Bem, boas amigos, ora, tenho aqui mais um de 24 litros, acabei-o agora, ficou muito bom, silencioso, porque estes são mesmo silenciosos, ficou com 8 bares e pronto, tudo isto é novo, pá, e pronto, não tenho mais nada a dizer. Eles ficam todos o máximo de perfeição, tento fazer o máximo. Pronto, amigos, tem mais um para vender. Obrigado.